tudo bem? Aqui é o William Silva, hoje trazendo um tutorial da música Seguro Estou. É, não é Seguro Estou, né? Em Teus Braços, né? Já comecei errando o tutorial, já comecei bem. Então vamos começar de novo. É o William Silva aqui, tá? Hoje passando para vocês aqui a música Em Teus Braços, da cantora Laura Souguelis, beleza? Bom, música em Dó maior, tá? Tem gente que acha que é em Fá, porque começa em Fá, né? Mas é em Dó maior, ok? E tirando o dedilhado do começo, o resto é suave, tá? E eu vou passar para vocês o dedilhado aqui, no comecinho aqui, e você vai conseguir tocar essa música aí, tá bom? Vamos lá, então? Seguindo a cifra que você vai encontrar aí na descrição do vídeo, tá? A introdução começa com dois acordes, tá? Fá com sétima maior e Dó com sétima maior, beleza? Aí no piano virtual, deixa eu olhar que tá aparecendo Fá, Maje, 7, né? Esse Maje é de Major 7, né? Sétima maior, tudo igual, tá? Então, você com esses dois acordes, a gente vai trabalhar esse dedilhado, tá? Eu pensei aqui em passar ele do jeito que eu toquei e de uma forma mais simplificada aí para quem não tem tanta agilidade, tá bom? Assim, você também que é iniciante consegue tocar, tá, essa música. Vamos começar pela forma mais difícil, tá? Vamos lá? Sobre o Fá com sétima maior, vai começar aqui, ó. É, né? Achou que era super fácil, né? Bom, tá tranquilo, tá? Vamos fazer devagar, ó. Vendo que tem um tum, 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 tum. Ó, de novo, ó, devagar, ó, bem devagar, vamos lá, ó. Entendeu? Mais devagar. Vai ficar aqui, ó. Beleza? Mais uma vez. Fiquei em dúvida, deixa eu dar uma olhada nisso aqui. Não, tá certo. Beleza? Aí fez o Fá, agora a gente vai pra parte do Dó com sétima maior, tá? Que vai ser aqui, ó. Cadê uma esbarradinha aqui, tá? Vamos pegar esse de Dó, ó. Conferir se toquei certo, né? Certo. Ok. Aí vamos juntar tudo agora devagar, ó. Thank you.
qualquer coisa, no player do YouTube você consegue diminuir um pouco mais a velocidade do vídeo. Eu recomendo fortemente que você faça anotações, tá? Quando você estiver estudando, não somente os meus vídeos, como os vídeos dos outros professores, como o Daniel Pincos, o Alex Júnior, o Daniel Naum, entendeu? Entre outros, aí o Jackson também, tá? Então são todos aí professores que eu recomendo, né? Amigos, tá? Então assim, faça anotações, porque é nas anotações que vocês aprendem e desenvolvem, tá bom? Bom, pegamos a introdução, daqui pra frente eu vou falando os acordes aqui, tá? É, eu não sei se dá pra cantar aqui, né? Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. É ruim pra tocar e cantar, viu? Seu amor perfeito sempre esteve. Eu acho que é ruim e eu acho que eu levei direitos autorais nessa agora, só de cantar esse trechinho, tá? Ó, vacilei. É, deixa eu ver, faltou também dar uma facilitada na introdução, né? Senão o iniciante vai brigar comigo, tá? Você que é iniciante vai fazer apenas o trabalho com a mão direita, ó. Aqui tá meio feio, né? Vamos tentar outro jeito, ó. Aqui ficou mais bonito, ó. Aí aqui não tem jeito, né? Então, ó, você vai fazer, ó. Tá vendo aí o que eu fiz aqui? Então, ó, de novo, ó. Toca a esquerda. Aqui, aqui e aqui, ó. De novo, ó. Duas vezes, vai pro dó. Mesma coisa, ó. Um, dois, três. Beleza? Pra cá, beleza? Aí vai vir a parte cantada, então. Seguro estou nos braços. Eu não posso cantar, senão eu levo a notificação daquele que nunca me deixou. Aí no final do vídeo eu coloco eu tocando, tá? Tá um pouco diferente, mas vai dar pra vocês terem uma ideia, tá? Vamos voltar, ó. Fá com sétima maior. Seguro estou nos braços, tá? Eu vim com a pulsação. Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. Dó com sétima maior, tá vendo, ó? William, dá pra usar dó e fá? Dá. Ó. Seu amor perfeito, tá vendo? Fá, tá? Sempre esteve repousado em mim. Dá pra usar aqui na hora cantada só o Fá e o Dó, tá? Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou, tá vendo? Vamos lá, Fá. Seu amor perfeito sempre esteve repousado em mim. Dois, três. 4, 1, 2 e seu Pá, tá no passar, né? Pá é Sol com Si, tá? Passar Lá menor pelo vale, tá? Então, ó. E se eu passar pelo vale, tá? Daqui pra frente eu vou dar só acorde natural. Acharei conforto, Fá, em teu amor, Sol, pois eu sei que és Mi menor, aquele que me guarda. Aí vem um Fá, me guarda, e aí depois Sol, tá?
Aí volta pro Fá, hein? Teus braços é o meu descanso. Vai pro Dó. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Daqui volta pro início, tá? Considerações. Para você que é iniciante, quando você precisar tirar a sétima, essas coisas, você achar que o acorde tá difícil, por exemplo, Fá com sétima maior, é só você tirar a sétima maior, vai ficar mais simples o acorde, mas você vai conseguir tocar, tá? Dó com sétima maior, você tira aqui a sétima maior, fica só Dó, tá vendo? Tem outro acorde, Mi menor com sétima, né? Tá vendo? Você tira a sétima, fica só Mi menor, tá vendo? Então, assim, dessa forma, você vai conseguir tocar, beleza? Gente, a música ficou simples demais agora que eu tirei a sétima maior. O que, que eu faço? Aí, me perdi aqui de tão simples que ficou. Bom, me ajuda a me achar aí se inscrevendo no canal, tá? Deixando seu like nesse vídeo, não esquecendo que a cifra tá na descrição, tá bom? E também meu convite aqui, pra você não ter que ficar tirando as sétimas dos acordes, né? Não ficar aí se matando, né? Entra no curso de teclado online, tá? Link na descrição. E o interessante do curso de teclado online não é só que você vai acessar o curso, mas o interessante é que você vai poder falar comigo, vai poder tirar suas dúvidas, vai poder me enviar vídeo tocando pra eu ver como é que você tá tocando, tá bom? E aí vai ser muito melhor de aprender, né? Do que ficar se matando com o material da internet aí, sem poder tirar dúvidas, sem saber o que você tá fazendo, tá? Deixa eu ver. Cantou em teus braços, segura estou em teus braços, tal, tudo de novo, tá? Vai cantar duas vezes. Aí vem a ministração, que eu não lembro. Você pode fazer o dedilhado na ministração, tá? Aí vai vir o recai em tua graça. Recai. Eu não sei cantar isso aqui não. Recai de novo em tuas mãos. É a mesma coisa da introdução, tá? Vou até dar uma conferida aqui. Todas as partes cantadas que não foi se eu passar pelo vale, vai ser Fá e Dó, tá? Essa aqui é uma música muito simples de tocar. O que que eu fiz no vídeo que eu postei? Eu vou pôr esse vídeo também no final desse tutorial aqui pra você assistir. Eu fiz umas paradas aqui. Deixa eu me lembrar onde que foi. Isso. Eu usei essa... Eu fiz até um vídeo aqui no canal falando sobre esses intervalos de sexta, tá? E aí você vai fazer o quê? Aqui eu pensei o quê, ó? Tá vendo, ó? Parará, e se eu passar pelo vale... Tá vendo? Pensei nessa frase, né? Só que pra não ficar só a nota aqui, eu fiz aqui, ó. Se eu passar pelo vale. Aí, cai aqui, tá vendo? Como que eu penso aqui? Eu pego seis notas dentro da escala da tonalidade abaixo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? De novo, ó. Tá vendo, ó? Então, a minha melodia tá aqui na ponta. Eu pego seis notas para baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Começa a contar da nota que você está. Ela é um, tá? Não vai contar um daqui, não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vai ficar uma porcaria, tá? Então, o um é a nota que você tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, com isso, você consegue criar ideias, ó. Beleza, ó? Essa é uma sacada. A outra sacada é que a gente consegue pôr a melodia aqui na ponta do acorde, né? Isso aqui é um assunto do curso chamado Chord Melody, né?
falo muito para os alunos, né? Tá vendo? Então o que eu faço? Ao invés de eu tocar o acorde nessa posição, eu começo ele pela terça. Vamos ver, ó. Viram que bonito? Vamos lá. Aí deixa eu só achar a melodia, né? Tá vendo? Aí, aqui você pode usar já aquela ideia de sexta que eu falei, ó. Olha isso aqui, ó. Vou fazer de novo, ó. Tá? Vou tocar esse trechinho aqui para vocês verem, tá? E se você quiser entender melhor o chord melody, entra lá no curso de teclado online. Então, ó. Pego o acorde pela terça, ó. Vou fazer devagar, tá? Faz as anotações que eu te falei no começo do vídeo, ó. Qualquer coisa diminui a velocidade do vídeo aí. Vou fazer de novo essa parte, ó. Ok. Então, isso aqui dá um tchan muito melhor para sua base, porque você tá tocando. Imagina só, a pessoa entrar cantando aqui, ó. Tá vendo? Você vai ter um toque muito melhor. Então, assim, essa que é a ideia, tá? Isso aqui é a matéria do módulo 3 do curso, tá? Que eu ensino. Você que é aluno que não passou do módulo 2, por favor, dá uma raladinha aí, dá uma sofrida aí. Vai pro módulo 3 aí pra você começar a estudar essa técnica, tá? E se você falar, ah, William, mas tá caro, tá difícil, tem um link aí na descrição do curso chamado Teclado Expresso, tá? Ele não é o curso de teclado online, não tem o que tem no curso de teclado online, mas vai te ajudar com dedilhado, vai te ajudar com acordes, vai te ajudar com escalas, com muita coisa, vai fazer você tocar efetivamente. Tá bom, gente? Bom, eu acho que é isso, tá? Lembra, então, que os links estão na descrição, tá? Não coloque no comentário, professor, cadê a cifra? E eu vou te responder no comentário igual eu tô falando aqui, na descrição, tá bom? E o link do curso e do mais, tudo na descrição, beleza? Um abraço para você, espero você no próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau!